Após o início da infecção e simultaneamente a ativação dos linfócitos T, ocorrerá no órgão linfóide secundário a ativação de linfócitos B específicos para antígenos do protozoário. Linfócitos B se ligarão ao protozoário ou partes dele através de anticorpos específicos expressos na sua superfície. Este é chamado de sinal 1 de ativação. Após ser capturado por estes anticorpos, o protozoário será internalizado por endocitose, sendo mantido em um compartimento chamado de endossomo. Este compartimento irá se fusionar a outro denominado de lisossomo, estrutura repleta de enzimas líticas, gerando o endolisossomo. Algumas das enzimas são proteases, que irão degradar os constituintes proteicos do agente infeccioso em peptídeos de diversos tamanhos. Alguns desses peptídeos por serem diferentes daqueles naturalmente presentes no corpo, poderão ser reconhecidos pelo sistema imune. Simultaneamente ao processo de degradação, são fabricadas no linfócito B as moléculas do complexo principal de histocompatibilidade, MHC, de classe 2, que em humanos são chamadas de HLA de classe 2. Vesículas intracelulares contendo moléculas de HLA de classe 2 se fusionam ao endolisossomo, possibilitando que alguns peptídeos oriundos de proteínas degradadas possam se complexar às moléculas de MHC de classe 2. Este complexo é, então, mostrado na superfície destas células. Linfócitos TCD4 positivos auxiliares. Previamente ativados um linfonodo poderão reconhecer o complexo MHC de classe 2 mais o peptídeo de forma específica, através de seu receptor específico, TCR. Imediatamente após a ligação específica ocorrer, haverá a ligação entre a molécula CD4 no linfócito T auxiliar com a molécula de MHC de classe 2 no linfócito B. Após ocorrer o sinal 1 de ativação, outras duas moléculas irão se ligar. CD40L presente na superfície do linfócito T auxiliar e CD40 na superfície do linfócito B ligam-se, fornecendo o chamado sinal 2 de ativação. Como consequência do sinal 1 e 2, o linfócito B começa a expressar na superfície celular receptores para citocinas interleucina 2, IL2, e interleucina 4, IL4 denominados respectivamente IL2R e IL4R. Por sua vez, o linfócito T auxiliar estará secretando IL2 se for TH1 ou IL4 se for TH2. A ligação de uma das duas citocinas aos receptores na superfície estimula o linfócito B a dividir. As divisões ocorrerão por aproximadamente três dias, o que significa em torno de 5 a 6 gerações. Ao final do período de divisão, alguns dos descendentes serão linfócitos B de memória e outros linfócitos B efetores. Neste caso, plasmócitos secretores de anticorpo. Os plasmócitos poderão permanecer no linfonodo, migrar para a medula óssea ou para o local da infecção. Em qualquer caso, sua função será secretar anticorpos específicos para antígenos do microorganismo. Estes anticorpos alcançarão a circulação sanguínea e entrarão nos locais inflamados, neste caso nos locais onde o microorganismo se encontrar, auxiliando na sua eliminação através de mecanismos tais como a opsonização e a ativação do sistema complemento. Na opsonização, anticorpos já ligados na superfície do microorganismo se ligarão a receptores específicos na superfície de células fagocitárias, tais como neutrófilos e macrófagos, estimulando que estas englobem o agente infeccioso por fagocitose. Por outro lado, anticorpos ligados à superfície do microorganismo podem ativar o sistema complemento, complexando-se a molécula C1qR2S2. E a partir daí prosseguindo em uma série de reações que levam à formação dos subcomponentes C3B, C4B e C5B aderidos à superfície do agente infeccioso. Estes componentes auxiliam o processo de fagocitose por uma maneira semelhante à descrita para o anticorpo na opsonização. Alternativamente, a reação de ativação do sistema complemento pode prosseguir. Culminando com a formação do complexo de ataque à membrana, que nada mais é do que o estabelecimento de um poro na membrana celular do microorganismo. Vários destes poros ocasionam um desequilíbrio osmótico que leva à lise e destruição do microorganismo.